legislativo Caxias, mediante o decreto legislativo número 13 de 12 de novembro de 2019, respaldado no artigo 9 inciso 15º da Lei Orgânica do Município de Caxias, iniciativa na época do ilustre vereador Sargento Moisés. Convido agora para tomarem assento na mesa diretora da Câmara Municipal de Caxias, o excelentíssimo vereador Teodulo presidente do Poder Legislativo Caxiense, e os vereadores Professor Chiquinho, primeiro secretário, e Duval Júnior, segundo secretário. Senhoras e senhores, também convidamos para tomar assento Murilo Andrade, secretário estadual de segurança, Júnior Viana, adjunto de articulação política do vice-governador. David Teles, secretário estadual de Ciência, Tecnologia e Inovação, Professor Walter, vice-reitor da UEMA, e Moisés Holanda, ex-vereador. Senhoras e senhores, passo a palavra ao excelentíssimo vereador Teodulo para que faça a abertura dos trabalhos nesta manhã solene. Bom dia a todos e a todas. Declaro aberta a sessão solene especial que tem por objetivo entregar o título de cidadão de cidadania honorária caxiense. Ao excelentíssimo senhor Carlos Orleans Brandão Júnior, muito digno vice-governador do estado do Maranhão. Convoco agora as colegas vereadoras Ângela Machado e Cíntia Lucena, para conduzirem ao plenário o homenageado Carlos Brandão. Vice-prefeito Paulo Marinho Júnior e o prefeito de Caxias, Fábio Gentil. Irmã Neuzinho também, por favor. Bem, senhores, convido a todos os presentes, a todos os colegas, a todos os prefeitos aqui presentes, autoridades, prefeito de Caxias, vice-governador, a se ficarem presentes para que ouçamos o hino nacional.

E o sol da liberdade vai nos proteger e oh, o céu da pátria nesse instante. Se o reino dessa igualdade conseguimos conquistar com o braço forte, em teu ser, ó oh, liberdade, desafia o nosso feito à própria morte. Ó oh, pátria amada, a oh, pátria, salve, salve. propria natureza. Es vero es forti in O vereador Mário Assunção, que faça a leitura da biografia do homenageado. Senhor governador Carlos Brandão, prefeito Fábio Gentil, a qual saúdo todos os prefeitos aqui presentes, presidente da Câmara, excelentíssimo senhor Teodoro Ladagão a qual saúdo todos os vereadores aqui presentes, plateia e autoridades. O homenageado desta sessão solene é o excelentíssimo senhor Carlos Orleans Brandão Júnior, muito digno vice-governador do Estado do Maranhão. Distinguido com o título de cidadania honorária caxiense, iniciativa que provém da legislatura passada, o decreto legislativo número 13, de 12 de novembro de 2019, baseado no artigo 9o, inciso 15o, da Lei Orgânica do nosso querido município de Caxias, no estado do Maranhão. Autorgado pelo então vereador Sargento Moisés, aprovado em plenário por unanimidade. E referendado pela mesa diretora da, cama, da Câmara desta Casa Legislativa pelos serviços de relevância que o homenageado vem prestando à comunidade caxiense. O Excelentíssimo Senhor Carlos Brandão tem 63 anos de idade, é médico veterinário, formado pela Universidade Estadual do Maranhão, empresário e político, filiado ao Partido da Social Democracia Brasileira, PSDB. Nasceu na cidade de Colinas, no dia 2 de junho de 1958, filho da união do senhor Carlos Orleans Brandão e da dona Heloísa Leite Barbosa Brandão. Casado com a senhora Larissa Mesquita Brandão, tendo um casal de filhos, Letícia e Gabriel Mesquita Brandão. Iniciou a sua vida pública em 1990, ocupando o cargo de secretário adjunto do Estado do Meio Ambiente. Ainda em meados dos anos 90, passou pela função de chefe de gabinete da vice-governadoria, sendo secretário também de articulação política e chefe do gabinete do governador. Sua primeira filiação política foi o Partido da Frente Liberal, passando ainda pelo PSDB, o PRIB e novamente retornando aos quadros do PSDB. Atualmente é o presidente do partido no Maranhão. E vice-governador reeleito do Estado. Em 2006, filiado ao Partido Social Democrático Brasileiro, disputou sua primeira eleição concorrendo ao cargo de deputado federal. Nessa ocasião, foi eleito com quase 135 mil votos. Foi reeleito em 2010, cumprindo mais um mandato de deputado federal pelo Estado do Maranhão, em Brasília. Em sua atuação como deputado federal, Carlos Bandão conquistou a aprovação de projetos de lei em benefício da cultura nordestina e maranhense. Instituiu, no dia 30 de junho, o Dia Nacional do bumba meu Boi através de um projeto de lei, sendo no terceiro domingo de julho, quando é celebrada a tradicional Missa dos Vaqueiros. Passou também a ser o Dia do Vaqueiro Nordestino. Defendeu a classe dos médicos veterinários, ao encaminhar ao Ministério da Saúde... Proposta que torna obrigatório a participação de médicos veterinários no programa Saúde da Família. A portaria foi publicada pelo Ministério da Saúde, que garantiu a inclusão desses profissionais para vigilância epidemiológica em todo o território brasileiro. É autor da lei que estendeu a atuação da Companhia de Desenvolvimento do Vale do São Francisco, CODEVAS, aos vales do Mearim e do Itapecuru, colocando o Maranhão também na área de atuação da Codevasp. Renunciou ao cargo para concorrer às eleições em 2014 como vice-governador. Foi eleito na chapa encabeçada pelo atual governador Flávio Dino. É atual presidente do Conselho de Administração das Empresas Maranhenses, Administração Portuária, EMAP. Destaca-se no acompanhamento de projetos especiais do governo do Estado, especialmente em missões internacionais. O objetivo desses projetos é a atração de investimentos estrangeiros para o Maranhão. Os investimentos estão relacionados aos ramos de siderurgia, petroquímica, portuária e água indústria e também o setor de tecnologia. Foi reeleito no primeiro turno das eleições de 2018 na chapa do governador Flavio Dino, recebendo milhões e milhões de votos dos maranhenses, correspondendo a um sufrágio de 59%. Dos votos válidos do nosso eleitorado. Senhor vice-governador Carlos Brandão, é com muita honra que a Câmara Municipal de Caxias lhe autorga esse título de cidadão caxiense. E tenho uma certeza que o nosso povo ele não abandona os seus. E conte com a gente e com o grupo liderado e encabeçado pelo prefeito Fábio Gentil. Muito obrigado e um abraço a todos. Convido agora o ex-vereador Sargento Moisés, autor da honraria ao vice-governador, para fazermos a entrega do título de cidadania, cidadania honorária caxiense. O uso da palavra na tribuna ao homenageado desta manhã festiva, o vice-governador Carlos Brandão. Bom dia a todos e todos. Quero começar nessa manhã agradecendo a Deus por estar aqui, recebendo essa honraria que me deixa muito honrado, que me deixa carregado de energia e que me deixa, acima de tudo, com muito compromisso com a cidade de Caxias. Queria, em primeiro lugar, agradecer ao vereador Moisés, sargento Moisés. Quem apresentou essa proposição e agradecer também a todos os vereadores que aprovaram essa proposição em plenário. Cumprimentar nosso presidente Teodos, que gentilmente me comunicou da aprovação desse título e que nos convidou que a gente recebesse aqui em sessão solene. Em seu nome, eu cumprimento todos os vereadores e vereadoras desta casa. Sem poder deixar de esquecer dos decândalos, meu querido Catulé, meu querido Ximenes, são pessoas que já estão há muito tempo nesta casa, tão representando, estão bem representando o Parlamento. Cumprimentar o meu amigo o prefeito Fábio Gentil, que tem tido uma grande parceria com o nosso governo que tem, tem estado sempre presente, lutando e reivindicando por ações aqui do município, que teve uma expressiva votação na última eleição, em função, naturalmente, da sua boa gestão. Você sabe, Fábio, da nossa relação municipalista, que eu não dirijo a minha palavra somente a você, mas a todos os prefeitos presentes, e queria de já cumprimentar o meu querido Amigo de longas datas, Mercial Arruda. Eu também tenho orgulho de ser cidadão grajaoense. Outro dia recebi um título lá na cidade, coisa que muito me orgulha. E eu digo, cada título que eu recebo desse aumenta o meu compromisso e a minha disposição de continuar trabalhando pela cidade. Veio de tão longe, né, Mercial, para nos prestigiar. Isso a gente fica gravado na nossa mente, no nosso coração. Queria cumprimentar também a prefeita Josa. Eh, o prefeito de São João do Celta, a prefe o prefeito Kelso, o prefeito de Aldeias Altas, o prefeito Raimundinho de Aldilar, que veio lá de Presidente Duta, a prefeita Leuzilene de é, Alta Alegre, enfim, todos os prefeitos que vieram nos prestigiar nesse momento. O um motivo também de muito orgulho. É, para mim, gente, que sou aqui de Colinas... Que sempre tive uma relação muito próxima com a cidade de Caxias. Caxias sempre foi a nossa referência. Não só na área de saúde, de educação, de infraestrutura. Caxias, administrativamente, sempre foi a nossa capital. E eu, com esse sangue sertanejo, com esse vínculo com Caxias, não só administrativo, como falei, mas também um vínculo familiar. Boa parte da minha família veio para Caxias. Para estudar, para trabalhar. Aí eu lembro bem do meu tio Zé Brandão, como médico prestou grande serviço a essa cidade, Friderico Brandão, enfim, tantos outros, que aqui vieram, no começo estudar, depois terminaram, terminaram ficando, em função da boa estada aqui em Caxias, da boa recepção, eles terminaram se envolvendo, casando e morando aqui nessa cidade. Então, nós temos um vínculo familiar muito grande aqui com a cidade. Muitos descolinenses vieram estudar e, e terminaram morando aqui. Eu lembro que meu avô, ainda nos anos 50, que era um desbravador daquela região, um produtor rural, comerciante, que tinha muita vontade de levar o desenvolvimento para a minha cidade, ele foi, era, era um homem corajoso, um homem realmente diferenciado. E ele... Naquela época não tinha estrada e ele resolveu certo, aumentar o seu comércio, aumentar a sua atividade empresarial e resolveu, comercial, construir umas lanchas. Construiu duas lanchas, sétimo aqui. E umas delas, são, eu lembro que tem, eu chamava Santa Rita. Essa lancha transportava babaçu de Colinas até São Luís deputado Meu querido deputado Adelmo, que também agradeço a sua presença aqui, para nos prestigiarmos nesse momento tão importante da minha vida. E essas lanchas levavam o babaçu. Eu lembro que aqui perto de Caxias tinha uma história que chamava de corredeiras eram uma espécie de uma, umas pedras, umas, tipo uma cachoeira que era uma dificuldade e o operador da lancha tinha que ser muito bom para passar, Catulé. E eles passavam 15 dias de Colinas até São Luís levando. Essas, esse babaçu para trazer mercadoria para colinas. Só que Caxias era parada obrigatória. Caxias era uma, onde eles passavam dois, três dias para reabastecer a lancha e fazer alguma atividade relacionada a esse manuseio né, da navegação. Então, desde aí, desde a época do meu avô, eu já tinha esse vínculo com Caxias. Era um homem desbravador. Um homem que realmente nos admirava muito. Mas, além disso, né, eu tive a oportunidade, por força do destino, de ocupar vários cargos públicos na minha vida. E eu nunca perdi o vínculo com Caxias. Eu tive a oportunidade, como foi bem dito aqui, de ser chefe de gabinete do vice-governador Zé Reinaldo, tive a oportunidade de ser. Secretário adjunto, depois secretário do Meio Ambiente, depois secretário de Articulação Política, o secretário que conversa com todos os políticos, de vereador até senador. Tive a oportunidade também de ser secretário-chefe da Casa Civil. O grande gerente do governo, o homem que tá, precisa estar preparado para cobrar as ações do governo, que tem que conhecer de saúde, de educação, de infraestrutura. E tem que conhecer de assistência social. Não dá para você ser gerente sem você, Coronel Schneider, conhecer bem a gestão do governo. E eu tive que estudar, tive que aprender. E, para mim, foi um exercício muito grande. E, e, e também isso fez enriquecer o meu conhecimento de gestão. Depois de passado por, pelo Executivo, eu fui testado pelas urnas. Eu me lembro que a época tinha uma grande possibilidade, Teodoro, de eu ser votado aqui em Caxias. Mas aí foi a época que o governador Flávio Dino chegou, e na época nós entendemos que era importante o governador Flávio Dino participar da nossa política. Era importante que ele ingressasse na nossa política. Mas precisava que houvesse um acordo político para que ele pudesse ocupar esse espaço. Eu lembro que a época o nosso saudoso Roberto Coutinho Vivia muito no gabinete do governador Zé Reinaldo, a gente sempre prontamente atendendo. Lembro de uma vez que nós liberamos 6 milhões de reais para o sistema de abastecimento de água de Caxias. Ele me dizia que era um dos maiores problemas da cidade. E eu era a pessoa que tocava isso. Né? Reinaldo, com muita ocupação. Então, fiquei assim muito assim envolvido com a cidade de Caxias e tantas outras ações. Né? De forma que. É, o governador Flávio Dino foi a pessoa que foi escolhida para ser votada por Caxias e outros municípios. E com isso se elegeu, fez uma brilhante carreira no legislativo, um grande parceiro meu desde a época do legislativo. E depois é, disputou a eleição em 2010, não obteve resultado é, de sucesso, mas depois, em 2014, 2018, ele se elegeu bem. Bom, depois que eu saí do executivo, eu imaginei que eu tinha que ter uma experiência no Legislativo. Porque você, quando tem um, um sonho alto, você tem que estar preparado não só no Executivo, mas você tem que estar preparado também no Legislativo. E eu precisava conhecer o Legislativo. Eu nunca tinha disputado, Adel, uma eleição de vereador. Eu nunca tinha disputado uma eleição de deputado estadual. Eu nunca tinha disputado nenhuma eleição. E aí resolvi, Chimenes, enfrentar esse desafio, Teodoro. E coloquei o meu nome à disposição do povo do Maranhão para disputar uma eleição de deputado federal. Eu lembro que à época, muita gente dizia, marinheiro de primeira viagem, Este não vai eleito. Quando sair do governo, acaba a eleição dele. Mas eu sabia o que tinha construído. Eu sabia, Raimundinho. O serviço que eu tinha prestado ao nosso Estado. Eu tinha muita segurança, Fábio Gentil, do resultado das eleições. Não diria, não diria que eu estava eleito, mas eu sabia que ia ser bem votado. Mas também não sabia que ia ser o terceiro deputado federal mais votado do Estado do Maranhão, perdendo por primeiro apenas por 4 mil votos. E o resultado das eleições me mostraram que era preciso eu fazer um bom mandato. Porque 135 mil votos na época não era pouca coisa. Aí, disputei, me elegi, procurei fazer um bom trabalho na Câmara para honrar o povo do Maranhão. De fato, aprovei três projetos de leis. O projeto de lei, que eu diria o mais importante, foi a expansão da Codevasse. A Codevasse só existia, é, é a Companhia de Desenvolvimento do Vale do São Francisco, vê que só pega o Vale do São Francisco o nome mas ela só existia duas bacias, a bacia do rio São Francisco e a bacia do rio é, Parnaíba, porque a Corevasca é em função de bacia. E eu, ousadamente, apresentei um projeto expandindo a Corevasca para mais duas bacias, a bacia do Itapecuru e a bacia do rio Mearim. E, com isso, doutor, é, prefeita Josa, nós saltamos... De 36 municípios para 150 municípios que poderiam receber recurso da Codevasp. A, a partir dali, as janelas estavam abertas, as oportunidades estavam abertas. E hoje, a Codevasp é o órgão do governo federal que mais coloca dinheiro no Maranhão. E se Grajaú pode receber, hoje, recurso, se tantos outros municípios, Caxias, é porque. Hoje é permitido por, causa desse, por conta desse projeto que nós aprovamos. Muita gente não sabe disso. Muita gente não sabe disso. Sarney Filho, uma vez, encontrou comigo no Congresso, Brandão: eu estou já no décimo mandato. Eu nunca consegui aprovar um projeto desse. Como é que tu fizeste? Tu era deputado do PSTB, na né? época, deputado de oposição, o governo era do PT. Como é que tu conseguiu aprovar esse projeto? Aí é uma história longa e não, não vale a pena a gente se estender aqui. Mas foi muito trabalho, muita dedicação. Estudei bastante para defender esse projeto nas comissões. O certo é que esse projeto já colocou no Maranhão mais de 3 bilhões de reais. Isso já melhorou a vida de centenas de cent... milhares de pessoas nesse Maranhão. Quando eu vejo que eu inauguro comercial um poço artesiano e eu pergunto, de onde veio esse recurso? A pessoa me disse, tá da é Aquilo para mim, é, quando eu vejo mudar a vida das pessoas bebendo água potável, que estavam bebendo água de cacimba, aquilo para mim, não interessa qual foi o deputado que botou, mas interessa que com o meu projeto foi permitido botar, que o recurso chegasse. Portanto, fiz um mandato por duas vezes, um mandato relativamente bom. perto. Eu diria que nesses dois mandatos, por, duas, é, por, por nesses dois mandatos, todas as avaliações que a revista Veja fazia, que o Congresso Informe fazia, eu estava sempre colocado como os 20 deputados com melhor atuação no Brasil. Por vários fatores. Eles não. Não era só pelo número de projetos, não era só também pela sua presença, mas também pela presença nas comissões, nas votações, mas também pela sua vida pela sua é, integridade, todos esses pontos eram avaliados. Portanto, passamos lá os dois mandatos como deputado federal. Depois fomos para, escolhido para ser vice-governador do Flávio Dino. O governador Flávio Dino lutou muito por isso, porque ele queria um vice. Primeiro, um vice leal, um vice amigo e um vice que ajudasse o governo que não conspirasse contra o governo, mas sim um vice parceiro. E nós fomos vice em 2014 e 2018. Eu lembro que na segunda na segunda eleição de 2018, eu mesmo pensei até em abrir mão, porque tinha um processo que dizia que eu não podia ser reeleito, porque eu tinha subido dois dias. Mas o governador Flávio Diniz, Brandão, eu não abro de ti. Tu vais continuar vice. Se tiver algum problema, se cair a chapa, certo? nós descemos a rampa do Palácio mas se não cair, a gente sobe junto. Então ele foi muito firme e aquilo. Eu cheguei ao ponto de entregar o cargo, que já estava à véspera da eleição e tinha um prazo para mudar, para trocar o vice. Mas ele não abriu mão. De forma que passamos esses, esses anos aí como vice-governador, já são sete anos, ajudando o governo, trabalhando, recebi missões de toda a natureza na, na gestão. Tanto área de educação, saúde, infraestrutura, sempre auxiliando. Brandão, toca isso porque eu vou viajar. Terça-feira mesmo, agora eu vou participar da solenidade de filiação do governador Flávio Dino no PSB. Ele já diz Brandão, vai na minha solenidade, mas participa da reunião de governadores às quatro horas da tarde, porque eu tenho outros compromissos. Então, a gente tem feito uma grande parceria, com muita correção. E por tudo isso, gente, por toda essa minha história de lealdade, de compromisso, eu diria a vocês que o que mais me orgulha durante todo esse período é Sargento Moisés. Aí eu te agradeço mais uma vez por, por ter apresentado essa proposição. O que mais me orgulha de tudo isso foi que em 30 anos de vida pública, 33 anos, às vezes eu não gosto de dizer muito porque a gente desaparece está idoso, 33 anos de vida pública, né? Os 33 anos de vida pública. Uma coisa que eu carrego, Adel, nisso aí, é orgulho. Em 33 anos de vida pública, eu não responder por nenhum processo. Eu não... Eu não ter uma condenação, eu não responder por nenhum processo. Ficha limpa. TPF limpo. Isso é muito difícil na vida pública. Por todos os lugares, por onde passei. Ando... De cabeça erguida, entro em qualquer restaurante, qualquer shopping center, entro numa feira, no mercado, onde eu gosto de sentir o pulso e olhar nos olhos das pessoas, e eu tenho certeza que não ouviu nenhuma piada de alguém dizer que tu está respondendo um processo por improbidade, está respondendo um processo por falsidade ideológica, está respondendo um processo é, por falsificação de licitação, enfim. Minha vida é um livro aberto. E é uma coisa que eu carrego e quero construir durante toda a minha história. Porque foi assim que meu pai me ensinou, minha mãe, foi essa formação moral e ética que eu tive durante a minha vida. Eu queria aqui também destacar, gente, o orgulho de receber esse título da cidade de Caxias, não só pela cidade de poeta importante que vocês que todos nós tivemos agora eu já digo nós porque eu também sou castiense, mas pelo fato nós temos aqui Gonçalves Dias que foi a grande estrela uma cidade além de ser uma capital da região leste é também uma cidade muito politizada Eugênio Barros João Castelo Sérgio Gentil Humberto Coutinho grandes líderes que passaram por aqui sempre de expressão Estadual, sempre de expressão nacional, não teve Alexandre Costa. Né? Enfim, quando eu vejo esse berço da nossa cultura, o berço dessa política e o berço de gestão aqui, por isso que eu digo que eu não fico muito orgulhoso. E o meu compromisso aumenta demais aqui com Caxias. Eu lembro que a época, mesmo não sendo deputado federal, votado aqui em Caxias, eu sempre pedi a Caxias socorro por muitas coisas. Sempre fui votado aqui, cético nessa região aqui de Presidente Dutra, Eugênio Barro, Guaraduache, São João do Soter. E eu lembro que eu pedia socorro para Caxias na área médica, em outras áreas também, e sempre fui muito bem atendido. E aí eu me sentia na obrigação de botar recurso aqui. Como deputado, votei várias vezes emenda para Caxias. Eu lembro que de uma vez de uma vez só, foi 9 milhões. Porque eu entendia que Caxias me ajudava, ajudava a minha região, e ela também precisava ser ajudada, mesmo eu não sendo votado aqui. Então, todos esses compromissos, você vê aí que a gente quando começa a contar a historinha, a gente vê a quantidade de compromissos que a gente tem com a nossa a nossa querida Caxias. Portanto, meus amigos e minhas amigas, a minha relação é afetiva, a minha relação com Caxias é familiar, a minha relação é administrativa e eu não tenho dúvida que ela vai aumentar mais ainda. Hoje eu venho aqui participar do arraial da vacinação e dizer a vocês que o Maranhão foi o estado, graças a Deus, que teve o melhor desempenho no combate à Covid do Brasil, o estado que teve o menor número de óbitos por um milhão de habitantes, e estamos avançando e dando exemplo para o Brasil também na vacinação com esses arraiais que nós criamos. Caxias, por exemplo, está se destacando. Alcântara foi a primeira cidade do Brasil que vacinou todos os jovens, todas as pessoas acima de 18 anos. O Maranhão realmente tem feito um trabalho. Mas no que diz respeito à vacinação, só é possível com a parceria dos prefeitos. E eles têm feito o seu trabalho. Nós temos ampliado bastante os leitos de UTI, enfim. Então, todas essas ações fazem com que a gente. É, Cria ainda mais vínculo com todas as cidades do Maranhão. Participamos aí do arraial da vacinação, hoje vamos ter uma, uma agenda extensa. Eu tive que até mudar a data que eu vim a Caxias receber esse título, porque eu digo, não, Caxias merece mais. Eu só vou a Caxias quando nós tivermos uma agenda completa, quando nós tivermos o arraial da vacinação, quando nós tivermos pronto para autorizar. A distribuição de 6 mil cestas básicas, que nós estamos distribuindo para todos os municípios. Quando nós tivermos com tudo pronto, para autorizar o outro serviço, para começar o restaurante popular. Caxias merece, porque é um polo. Muitas pessoas de outros municípios têm tratado seus assuntos aqui. E terminam ficando para o almoço e precisam comer uma, uma refe refeição de qualidade e barata. Enfim, eu tinha, Fábio até te pedir desculpa à época, de prorrogar um pouco mais essa agenda, porque eu não estava confortável. Quando eu vi na agenda que não tinha o um arraial da vacinação, ainda não estava pronto certo? a liberação das cestas básicas, que ainda não estava pronto a ordem serviço para o restaurante popular, eu digo, não vale a pena ir em Caxias desse, desse jeito. Tenho que ir em Caxias e fazer o serviço bem feito. Por isso, hoje, valeu a pena prorrogar para a gente fazer a coisa bem feita. De forma, minha gente, que eu encerro aqui as minhas palavras dizendo a vocês, eu a partir de abril de 2022, por força de lei, eu vou assumir o governo do estado do Maranhão. Vereador Flávio Dino. O governador Flávio Dino já decidiu, é pré-candidato a senador da República. Eu não tenho dúvida que vai fazer um brilhante trabalho vai brilhar no Senado como brilhou na Câmara dos Deputados, e eu por força de lei vou assumir o governo do estado do Maranhão. Por que é que eu contei toda a minha história? Para dizer a vocês que hoje, além de ficha limpa, eu tenho uma experiência no executivo, no legislativo e conheço bem a gestão pública e conheço bem as pessoas, as lideranças políticas. Vou fazer sim um governo municipalista, um governo em parceria com os municípios e foi isso que eu aprendi na minha vida pública. É lá no município que estão os problemas, é lá na ponta que estão os problemas e não sou eu que sei melhor do que o prefeito e principalmente do que os geradores. Vocês é que sabem onde está faltando um posto artesiano, vocês é que sabem aonde precisa ser asfaltado e eu apenas tenho que ser parceiro e ajudar. Estou organizando com os secretários para que a gente chegue ano que, ano que vem, não apenas dizendo assim, não vou fazer porque não tem licitação, não vou fazer porque não tem um projeto. Quero deixar tudo organizado, já tem o, é, o entendimento com o governador Flavino para a gente começar, Coronel Chinala. Trabalhando no primeiro dia de, de abril para que a gente possa mostrar a nossa capacidade, o nosso potencial e essa parceria com os prefeitos para a gente transformar o Maranhão. O Maranhão não pode retroceder. O Maranhão teve grandes conquistas com o governador Flávio Dino. Nós não podemos deixar o, o, o trem sair dos trilhos. Nós, de formas alguma, nós podemos deixar de dar continuidade a essas ações que o governador Flavio começou. Aquilo que ele começou e não conseguiu terminar, nós vamos concluir e vamos dar continuidade no nosso projeto de governo para que a gente possa realmente mudar, continuar mudando ainda mais a vida das pessoas. É lógico que em 22 também teremos eleição. E aí. O meu nome está sendo colocado como pré-candidato a governador do estado do Maranhão. Essa é uma decisão. Bom, prefeito. Vou comentar o prefeito aqui de Coador, que acaba de chegar, Francisco, nosso grande amigo. Seja bem-vindo, prefeito. Já estou encerrando aqui, mas faço questão de citar aqui a sua presença. E aí, gente. É... Mais uma vez, a gente entrega o nosso destino, o nosso destino aos políticos, aos aliados, a Deus. E, acima de tudo, o que eu tenho que fazer é mostrar o meu currículo e articular essa, esse, esse processo de é, sucessão. Existem aí muitas polêmicas, é natural, mas até lá, nosso governador, que lidera esse processo, ele eu não tem dúvida. Ele vai conduzir isso com muita maestria. Mas o certo é que nós estamos aí, né? o projeto não passa a ser mais meu. Por onde eu ando, as pessoas me cobram, as pessoas entendem que o meu nome é o nome que está à altura do cargo, e estamos prontos para o desafio. Cabe agora o povo decidir. E cabe agora também o, ali, a, o nosso grupo político decidir. Portanto, gente, encerra aqui minhas palavras. Agradecendo, por último, ao vereador Moisés, ao vereador Teófilo, que nos atendeu aqui plenamente, que nos deu essa oportunidade de estar aqui com, junto com vocês. E tenho certeza que o nosso compromisso com Caxias vai continuar ainda mais forte. Um grande abraço. E Deus ilumina todo mundo. Antes de facultar a palavra aos melhores vereadores de, de todo o estado do Maranhão, eu convido a, a falar o vereador que deu, que fez a solicitação do título de cidadão caxiense, ao vice-governador Carlos Brandão. Sargento Moisés, por favor. Breve. Serei breve. Excelentíssimo senhor vice-governador do Estado do Maranhão, Carlos Brandão. Em nome de quem? Cumprimento as demais autoridades governamentais do Estado, do Poder Judiciário, OAB e Legislativo Maranhense. Excelentíssimo senhor Prefeito Municipal de Caxias, Fábio Gentil. Em nome de quem? Cumprimento os prefeitos visitantes. Dos outros municípios aqui representados. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Caxias, Teodulo Aragão, em nome de quem cumprimento os demais vereadores de Caxias e de cidades que aqui representam. Excelentíssima senhora Ana Célia Pereira damaceno de Macedo, secretária de Educação, Ciência e Tecnologia de Caxias, em nome de quem cumprimento os demais secretários municipais desta cidade, dos outros municípios visitantes e a imprensa em geral e toda a população caxiense. Senhoras e senhores, hoje com certeza é um dia muito especial para a nossa cidade, pois oficialmente ela adota como filho o nosso vice-governador Carlos Orleães Brandão Júnior, essa homenagem que a Câmara Municipal de Caxias hoje lhe presta não é mais do que o reconhecimento de uma trajetória de vida vitoriosa e digna, que enobrece ainda mais este diploma de cidadão honorário. Nos ensina a vida que o mérito não vem por acaso. As pessoas podem até receber um dom superior. Mas em todos os casos, as vitórias para si e para os demais. Que eles cercam são frutos de muita persistência, empenho pessoal, planejamento de ações diárias firmes e bem coordenadas, seguidas de pequenas mas contínuas conquistas até a obtenção de um objetivo maior. O vice-governador Carlos Brandão enfrentou os percalços que a vida lhe dá sem se acovardar, sem ferir sua honra e seu espírito de luta, encarou os desafios, cumpriu e vem cumprindo a sua missão. E com extraordinária coragem, lealdade e humildade, que são características das mais nobres, transformou sua trajetória em expressivos méritos. Como já fora dito aqui, o nosso homenageado, é presidente do PSDB no Maranhão, e antes de ser vice-governador, atuou como deputado federal por dois mandatos consecutivos. Formado em medicina veterinária pela Universidade Estadual do Maranhão, iniciou sua vida pública nos anos 90, ocupando o cargo de secretário de junto de Estado de Meio Ambiente. Passou pelas funções de chefia de gabinete do vice-governador, foi secretário de Estado de Articulação Política e também secretário chefe do gabinete do governador. Deputado Federal de 2007 a 2014, nas eleições ainda de 2014, foi eleito vice-governador do Maranhão na chapa encabeçada por Flávio Dino. A mesma chapa foi reeleita em 2018 e hoje tem grande notoriedade no cenário nacional. Um dos respaldos para esta casa legislativa conferir a vossa excelência o título de cidadão honorário caxiense se dá pela sua luta em estreitar as relações institucionais e políticas entre o governo do Estado e o governo municipal. O que vemos hoje materializar-se em obras, programas e ações governamentais com a cooperação e parceria de fundamental importância, não só para Caxias, mas também para a nossa região leste maranhense. Ressalto aqui que esta honraria me foi sugerida pelo saudoso deputado José Gentil, a quem aqui presto minha homenagem póstuma e agradecimento a ele, que em vida vislumbrou este dia grandioso de reconhecimento a vossa excelência e de vasta programação que consolida a união de esforços para a retomada do desenvolvimento da nossa região, mesmo ainda não sendo, tendo sido findado o estado de calamidade pública na saúde. Uma das cidades mais, importante, mais importantes historicamente, cultural e política do Maranhão tem a honra de fazer justiça ao entregar-lhe esta distinção, essa, distinta, essa distinção honorífica, desculpem, assim como temos certeza de seu orgulho em recebê-la. Portanto, fica aqui os nossos sinceros agradecimentos por tudo o que vem fazendo e ainda fará por nossa cidade com a graça de Deus. E que Ele o abençoe na sua trajetória, sabendo que a partir de agora, Caxias, a sua mãe por adoção estará sempre. De mãos dadas com Vossa Excelência. Meus parabéns e meu muito obrigado. A palavra está franqueada aos melhores vereadores do Maranhão. Com a palavra, vereador Catulé. Sr. Carlos Brandão, Vossa Excelência, chega a esta casa, a esta cidade, Abençoada por Deus e bonita por natureza. Chega capitaneado pelo bom prefeito, aprovado por duas vezes pelas urnas e à vontade do povo Caxias. Vossa Excelência, portanto, não é um estranho para esta cidade, não é um estranho para o leste maranhense não é portanto estranho para a capital do leste maranhense que esta é nossa cidade de Caxias. Tenho certeza que vossa excelência e qualquer um que recebe uma honraria deste porte desta casa que representa o povo e que é bicentenária se sentiria orgulhoso e gostaria de estar no lugar de vossa excelência. Mas essa cidade nunca deu e nem vai dar um título de cidadão, um título honorífico, para um qualquer. Antes de nós, antes desta casa do povo, pensar em dar um título a um cidadão, nós fazemos, nós puxamos, como diz aí, a turma do disso no disse, a capivara dele. E aqui disse Vossa Excelência que tem ficha limpa. Essa casa já sabia e o povo desta casa também que Vossa Excelência é uma ficha limpa. Não é à toa que um governador inteligente, um governador preparado como Flávio Dino, Dino escolheu para ser seu vice, para sucedê-lo logo mais daqui para março por aí. Não é à toa que o nosso governador tem lhe dado a oportunidade para que vossa excelência possa servir o maranhão de ponta a ponta. E é assim que essa cidade lhe recebe de braços abertos. Essa cidade que eu continuo dizendo é a mais importante do estado do Maranhão. Aqui, vossa excelência chega acompanhado de bons homens e mulheres que administram município. E que aí está um na minha frente da velha guarda, o velho companheiro Marcial Arruda, deputado, e continua mandando lá em Grajaú. Bom deputado, bom prefeito, é assim que Vossa Excelência anda acompanhado. em relação às mulheres, ali está a prefeita de Alta Alegre. Boa prefeita, reconhecida pela região toda. Quem anda bem acompanhado não se perde. Os bons procuram os bons. E essa cidade já lhe devia isso. Porque esse título foi votado no governo anterior, na legislatura anterior, quando nós presidíamos esta casa pela quarta vez. E aqui é hoje. Essa cidade lhe recebe em festa, porque é assim que esta casa faz, é assim que o prefeito Fábio Gentil se comporta para retribuir àqueles que têm contribuído com o desenvolvimento de nossa terra, nosso povo e, sobretudo, a nossa gente. Vossa Excelência andou perto de ser votado no primeiro mandato de deputado federal, faltou uma coisinha é a coisa do destino como dizia Magalhães Pinto a política é como as nuvens uma hora você vê ela de um lado outra hora você vê ela do outro mas eu tenho certeza que Deus estava preparando um momento maior para Vossa Excelência Vossa Excelência que vem ali de pertinho de uma cidade que a sua história se confunde com a história de Caxias onde os maiores um dos maiores líderes daquela cidade que é Colinas era o seu time que era Farmacêutico e místico de médico Rosano Brandão. Aqui hoje, nós estamos saudando uma grande dívida pelo trabalho prestado, pela assistência que Vossa Excelência tem dado ao município de Caxias e, sobretudo, ao prefeito Fábio Gentil, que, na sua sabedoria, teve, lhe procurou e lhe introduziu no nosso meio, no nosso povo e na no nossa gente. Hoje, nós vamos carimbar sua certidão de nascimento, lhe dando duas origens. A origem de onde o senhor saiu, Colinas, e a segunda, é dois passaportes: a cidade de Caxias, a mais importante do interior do Maranhão. Vossa Excelência nasceu, portanto, no berço da política pai de vossa excelência política, político, médico encerrou a carreira servindo como conselheiro do Tribunal de Contas. Portanto, não não é e nunca foi quando ingressou na política um neófito. Receba portanto, em nome do povo desta cidade abençoada por Deus e bonita por natureza, esse título que tanto vossa excelência merece. Muito obrigado. E recebo um grande abraço. Os vereadores que quiserem falar dos seus assentos pode falar. Com a palavra o vereador Darlan. Bom dia a todos e a todas. Prefeito Fábio Gentil, vice governador Carlos Brandão e na plateia em nome da secretária Nacional de Marceno, eu saúdo a todos. Como já foi aqui mencionado, hoje é um dia de festa, porque nasce na cidade de Caxias mais um filho ilustre. E aqui, vice-governador, eu queria falar para Vossa Excelência o que muitos, há três mil anos atrás, queriam, que era um título de cidadão romano. Naquela época, Roma dominava o império, dominava o mundo, e todos queriam ser cidadãos romanos. E para quem não nascesse naquela época na Itália, na Roma, eles tinham que comprar um título, caro. Mas nessa manhã, como frisou aqui o nobre vereador Catulé, você não está comprando, você está conquistando por tudo aquilo que você tem feito por Maranhão e por Caxias. Então nessa manhã, eu quero saudar a todos e dizer parabéns para o novo filho da cidade de Caxias, vice-governador Carlos Brandão. Com a palavra, vereador Ricardo Rodrigues. Bom dia a todos, bom dia aos colegas vereadores, ao governador Carlos Brandão, ao prefeito Fábio Gentil, a todas as autoridades presentes aqui, prefeitos de outras cidades, nossos secretários municipais. Governador Caxias hoje está em festa, recebe um filho ilustre como Vossa Excelência. E nós, enquanto representantes da população caxiense, legítimo representante desse povo, nós agradecemos. Minhas palavras hoje aqui, como líder do governo Fábio Gentil, é de agradecimento pela, pelas suas ações, pelo aquilo que você tem colocado à disposição do povo da nossa cidade. E nós solicitamos aqui a Vossa Excelência... Que continue com esse mesmo entusiasmo de trazer não só para Caxias, mas para todo o estado do Maranhão, colocando em prática esse projeto magnífico que, você, que Vossa Excelência e sua equipe têm colocado à disposição do povo do estado do Maranhão. Parabéns e a nossa cidade ganha um filho ilustre. Com a palavra a vereadora Ângela Machado. Bom dia a todos. Bom dia, vice-governador. Bom dia, prefeito Fábio Gentil. Eu queria lhe parabenizar por duas coisas: pelo título e por estar ladeado do nosso querido prefeito Fábio Gentil. Como o nobre colega Capulé falou, os bons andam com os bons. Eu queria agradecer também o nosso arraiado da vacinação, aí sexta, e dizer. Que você está bem acompanhado com o nosso querido prefeito Fábio Gentil, porque é um prefeito que luta, um prefeito guerreiro, e com essa força e essa sintonia que vocês têm, eu tenho certeza que Caxias, que já é muito boa, vai melhorar e muito. Eu quero lhe agradecer essa parceria com nosso querido prefeito, que só em falar de você já fez com que a gente caxiense sentisse essa amizade por você e dizer que estamos juntos, que 2022 nos espera, e onde Fábio caminhar, caminharei também. Obrigado por essa sintonia, Fábio. Parabéns. Parabéns mesmo. Com a palavra, vereador Mário Assunção. Nobre colega hoje, companheiro de cidadão caxiense, Carlos Brandão. Minhas palavras serão rápidas, porque eu tive a honra de ler sua biografia. Me dizer que... Política não pode nunca ser um projeto de si próprio. Política tem que ser um projeto de grupo. Quando a gente pensa e imagina em ser candidato, a gente pensa sempre também em se ladrear dos melhores ou dos mais importantes. E Vossa Excelência, como uma pessoa inteligente que é, escolheu a melhor liderança e maior liderança hoje do leste maranhense, que é o prefeito Fábio Gentil, para fazer parte do seu grupo. E tenha certeza... Caxias não esquece dos seus. Eu dizia para o Fábio na eleição: vamos plantar, que a colheita é certa. Fábio plantou e foi o prefeito mais votado da história de Caxias. E tenho certeza que esses votos que foram dados por Fábio Gentil serão seus, porque você também é digno de receber a cada um deles. E como a vereadora Angela Machado falou, aonde o nosso líder, que é o prefeito Fábio Gentil, andar, ele estará com seu grupo unido e forte. Tenho certeza que estaremos do seu lado em 1º de janeiro de 2023, recebendo aquela faixa de governador. Um abraço e fico com Deus. Com a palavra, vereador Lacerda. Bom dia a todos e a todas. Aqui presente, eu saúdo todos os prefeitos das cidades vizinhas, em nome de Josa, na qual faz parte com a minha irmã Lacerda, em São João do Soter e também parabenizando o nosso prefeito Fábio Gentil, no qual eu saúdo todos os prefeitos da cidade vizinha. Excelentíssimo senhor Carlos Brandão, Vou até me assalientar em dizer: hoje nós estamos com o vice-governador, mas amanhã estaremos com o novo governador do Maranhão. Um abraço forte a todos os maranhenses. A palavra é a vereadora Cíntia Lucena. Olá, bom dia a todos e a todas, excelentíssimo senhor vice-governador Carlos Brandão. Prefeito de Caxias, Fábio Gentil. Presidente da Câmara, que eu saudo a todos os vereadores, Teódo Aragão. E quero aqui também saudar a todos os prefeitos presentes, em nome do meu primo e prefeito de Grajaú, Mestial Arruda. Obrigada pela presença de todos vocês. É uma satisfação imensa, vice-governador, em lhe prestigiar. Em lhe conceder esse título de cidadão caxiense. Lhe digo hoje, você não é mais um cidadão, você é um filho de Caxias. Caxias lhe recebeu de braços abertos, né? E eu tenho certeza que você vai cumprir com responsabilidade, cumprir com amor aos caxienses. Daqui a oito meses, você deixará de ser vice-governador e será o governador do Maranhão. E eu tenho certeza que Caxias estará em primeiro lugar no seu coração. E assim, uma satisfação imensa. E sinta-se abraçado por todos os caxienses. É essa a minha mensagem. Uma palavra, vereadora Irmã Neuzi. Bom dia a todos e a todas. Quero saudar a, a mesa, com, saudando o no nome do senhor presidente Teodoro, o prefeito nosso prefeito, e, enfim, o senhor Carlos Brandão, que hoje saiu daqui como filho de Caxias. Como não é filho de Caxias, já saiu aqui com esse direito. Eu sei que você vai sair daqui muito grato por ter participado de uma reunião solene como essa eu honraria o seu nome para você receber esse título tão importante. Que todos os caxienses gostam e sabem que é importante que seja filho de Caxias. E que Deus abençoe você e todos que estão aqui presentes. E que a graça de Deus seja derramada sobre todos nós e a paz também. Conte conosco. Obrigado. Com a palavra, vereador Ramos. Bom dia a todos e a todas. Em primeiro momento, quero aqui agradecer a Deus por estar nos proporcionando esse momento maravilhoso. Quero agradecer aqui o nosso prefeito Fábio Gentil, nosso presidente Teodo o nosso governador Carlos Brandão, vice-governador. E quero também saudar aqui a plateia na pessoa do secretário de infraestrutura José Murilo Costa Novaes, que se encontra presente aqui. Um grande amigo. E, vice-governador, queremos lhe parabenizar pela a sua presença e pelo que você tem feito pela nossa cidade. Como disse o vereador Catulé, o nosso prefeito Fábio Gentil realmente teve uma excelente ideia, uma belíssima ideia em estar em contato com você sempre. Nós estamos aqui, mas estamos observando. O prefeito Fábio Gentil, em contato direto com a Vossa Excelência, na capital do estado, fazendo com que você realmente seja uma, uma pessoa que tem um olhar diferente para nossa cidade. Queremos lhe parabenizar também pela a barraca, o arraial da vacinação, que, está acontecendo, que foi aberta é em nossa cidade. Queremos agradecer você também pela assinatura da... Do, do, da obra da, e do centro artístico da União Operária Caxiense que vai ser assinada hoje e enfim ficamos muito felizes com a sua presença e com tudo que você tem feito para o nosso estado se sinta um caxiense se sinta um Gonçalvino Gonçalvino todos sabem né que é Gonçalves Dias um dos nossos maiores poetas de nossa cidade parabéns pelo título muito obrigado. Com a palavra, vereador Torneirinho. É, bom dia, senhoras e senhores, é, com muita alegria que eu falo aqui aos presentes, né, mandando aqui um abraço aqui para meu primo Francílio, senador Alexandre Costa em contra, doutor Francisco de Codó, Prefeito muito atuante, tá? É, eu gostaria aqui de explanar para o governador. Não, não, não direi vice-governador, direi governador. Que é uma honra recebê-lo em nome da minha família, em nome de todos os produtores rurais do município, em nome de todas as pessoas que votaram na minha pessoa e me deram esse. Mandato, seja bem-vindo. Governador, gostaria, fiquei muito feliz em saber que você fez parte desse trabalho da Codevasp para nossa bacia do Tapicurú. Nós temos muitos problemas na região em relação a a conseguir mecanismo para melhoria dos nossos trabalhadores rurais. E fico muito feliz em saber que em breve Vossa Excelência vai assumir o cargo de governador e que terá um olhar especial para os nossos produtores, para que nós possamos dar apoio ao nosso prefeito, porque a nossa agricultura realmente, a nível de estado, está em condições muito difíceis. E sem estender muita palavra, eu gostaria de lhe entregar uma carta pessoalmente, endereçada a Vossa Excelência, em nome de todos os produtores rurais do nosso município. Com palavra, vereador Ximenes. Senhor vice-governador Carlos Brandão, prefeito Fábio Gentil, vereador Teodoro, presidente dessa casa, na pessoa de quem saúdo todos os vereadores aqui presentes, hoje é um motivo de festa. O Brandão, por natureza, eu que sou amigo pessoal e sei da sua atuação no estado do Maranhão, ele sempre foi um caxiense por vocação. E hoje essa casa está lhe otorgando a cidadania caxiense por força de uma lei. Sinta-se homenageado, Brandão, mas também sinta que o peso desse título ele é muito grande, uma cidade berço de grandes políticos, uma cidade que nunca se contenta com aquilo que tem, que sempre quer um pouco mais. E como bom engenheiro agrônomo, eu quero aqui dizer, Fábio, nós plantamos a semente certa no momento correto, quando tomamos a decisão de procurar o Brandão e o Flávio Dino, para que oferecêssemos o apoio do seu grupo político, aqui representado pela grande maioria de vereadores. Nós plantamos tudo e regamos na hora correta. E temos a convicção de que logo, logo, se já estamos recebendo iremos receber muito mais em retribuição a essa cidade que sempre sabe acolher, mas que precisa do apoio de políticos importantes, honestos, sérios, dedicados, como é o caso do nosso vice-governador e do nosso futuro governador Carlos Brandão. Eu pessoalmente quero dar um grande abraço em Vossa Excelência e dizer: estamos aqui junto com o Fábio, com todos esses vereadores para somar a força de um grande exército para que você possa Fazer com que a nossa cidade volte a ter um grande governador, filho dessa terra, que possa nos ajudar muito. Um forte abraço e muito obrigado a todos. Com a palavra, o vereador Júnior Barros. É, bom dia, bom dia a todos. Uh, Vice-governador Carlos Brandão, ao presidente ao nosso prefeito Fábio Gentil, prefeito idealizado também Kedson Lima e a todos os prefeitos e autoridades aqui presentes. É, nós estamos aqui para falar um pouco, até bem do seu próprio depoimento, que a gente espelhou muito nisso. Eu também sou filho de sertanejo, meus avós traziam, é, meu avô paterno trazia suprimentos e parnarama para vender em Teresina através do Parnaíba. Meus avós maternos também faziam essa traga de gado do sul do Maranhão para Caxias também. Em dizer que você pode contar com a gente, em dizer que nós precisamos sim de políticos que tenham essa índole, que tenham essa honridade de fazer o melhor pelo povo. Eu acredito que esse tipo de caxiense só vai aumentar ainda mais o seu trabalho com a nossa cidade. Que hoje nós temos uma longa e extensa agenda. Onde o senhor já vem trazendo obras de grande impacto para a nossa cidade. Então, nós queremos aqui agradecer e lhe pedir continue trabalhando por Caxias, porque Caxias é formado por um grupo de pessoas caxienses que amam Caxias, que Caxias já mudou 100% de outros tempos atrás. Espero que você, com esse caxiense, se torne ainda mais uma pessoa que lute nossa demanda. Que continue fazendo o melhor, não só por Caxias agora, mas também pelo estado do Maranhão. E dele já, meu muito obrigado. Com a palavra, vereador Gentil Oliveira. Bom dia a todas, todas as autoridades aqui presentes. Saudar aqui, em nome aqui do prefeito Fábio Gentil. E quero dizer ao nosso vice-governador Brandão é, que é uma honra para a nossa cidade é, tê-lo agora como ilustre cidadão caxiense. E também. Quero parabenizar pelas ações que já tem feito por Caxias. Tenha certeza que é, o grupo do prefeito Fábio Gentil é um grupo unido e vai lhe acompanhar em toda a sua trajetória. Sabemos que a política ela é feita de parcerias, parcerias que edificam, parcerias que vêm a somar e parceria que venha contribuir cada vez mais. E eu estou é, junto com o prefeito Fábio Gentil, para que possamos caminhar junto e com o nosso futuro governador Carlos Brandão. Parabéns. Uma palavra, vereador Tiago Vila Bom dia a todos e a todas aqui presentes. Gostaria aqui de parabenizar o vice-governador Carlos Brandão por toda a sua dedicação e contribuição com o desenvolvimento do nosso município. Acabamos de abraçá-lo como conterrâneo. É, sem dúvida, você se tornou uma referência para o Maranhão e para Caxias. E não poderia ser diferente o melhor vice-governador do Brasil ter ao lado o melhor prefeito do Brasil, Fábio Gentil. Meu muito obrigado. A palavra, vereador Duval. Bom dia, quero começar aqui em primeiro lugar agradecendo a Deus, cumprimentar todas as autoridades governamentais que aqui se encontram na pessoa do nosso vice-governador Carlos Brandão e agora irmão Caxiense, cumprimentar o nosso legislativo na pessoa do presidente da Câmara, Teódo Aragão e, como falou um nobre colega que nos antecedeu a todas as autoridades daqui do município na pessoa do nosso prefeito Fábio Gentil e hoje é um mais um dia em que a gente vê que a política do bem existe está aí mais uma prova concreta aonde nós que eu digo nós vereadores Legítimos representantes do povo, aonde agradeço também, já está aqui pela terceira vez como vereador de Caxias, trazer para ser irmão, mas não uma pessoa comum e qualquer. Trouxemos para esta casa um homem honrado, um homem que vai nos ajudar a levar Caxias. Para o lugar que ela merece, a verdadeira princesa do sertão. O nosso prefeito Fábio Gentil, meu nobre vice-governador, tem uma ambição muito importante. Ele hoje está no seu segundo mandato, saiu desta casa e se tornou prefeito de Caxias, de onde teve várias vitórias, mas várias vitórias ganhou seu segundo mandato com mais de 75% dos votos válidos da cidade de Caxias. Mas também teve muitos percalços no seu caminho, muitas perdas familiares, mas ele nunca desistiu de trabalhar e de lutar pelo bem desta cidade. E hoje, o Fábio Gentil, ele não tem só um grupo político. Eu tenho certeza que hoje ele lidera a maior família caxiense. Ele é o representante da nossa cidade. E nesse momento, eu quero aqui, de coração aberto e de alma limpa, convocar vossa excelência a fazer parte da família gentil e do maior líder do leste maranhense. Meu muito obrigado e bom dia. Com a palavra, vereador Professor Chiquinho. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, bom dia, excelentíssimo senhor prefeito de Caxias, Fábio Gentil, cumprimento a todos também da plateia em nome do meu nobre amigo guerreiro Murilo Novaes, prazer vê-lo aqui, irmão. Senhor vice-governador. Essa casa outrora entregou também um título ao então governador Flávio Dino, título Indicação do prefeito, hoje prefeito Fábio Gentil, na época vereador. E hoje, aqui do meu lado, tenho aqui também o privilégio de ter o nobre colega Sargento Moisés, aqui à minha direita, que fez essa indicação, não mais do que merecida, senhor governador, e dizer que todos nós que aqui estamos, membros desse parlamento, somos parte de um grupo, de um grupo forte, liderado por um guerreiro. Nós somos soldados desse exército, um exército. Que pensa também na municipalidade, assim como sempre foi seu discurso, ainda como deputado federal. Por isso, quando eu ouvi seu discurso, eu lembro de muitas vezes na defesa da municipalidade, que nós sabemos que no município, onde as coisas acontecem, nós pretendemos e teremos no futuro um governador, assim como Flávio Dino, ter tê-lo também como governador do Estado do Maranhão, alguém que sabe da importância onde as coisas realmente acontecem. O reconhecimento do vereador que está nas suas bases, é reconhecimento do município onde as coisas realmente acontecem. Obrigado, mais uma vez lhe digo, seja bem-vindo à família Caxence. Nós ganhamos mais um irmão nessa data. Parabéns. Faculta agora a palavra ao excelentíssimo senhor prefeito Fábio Gentil. meu bom dia aqui a todos e a todas a nossa Câmara Municipal todos os vereadores aqui que ratificam aquilo que o Maranhão já quer fazer há muito tempo ter o, não somente Caxias mas o nosso vice-governador Brandão como seu filho quero aqui agradecer a presença do, dos prefeitos Kedson Lima da cidade de Aldeias Alta Marcel Arruda aqui do meu lado da cidade de Grajaú Raimundinho dá de Olá, está na frente também da cidade de Presidente Dutra, meu amigo pessoal. É... Prefeita Domingas Cabral, de Mirador. Prefeita, é o Prefeito Chiquinho do Banco, de Eugênio Barros. Doutor Francisco, da cidade de Codó. Minha prefeita, minha Penélope, prefeita de Josa, aqui de São João do Sota. E a nossa prefeita, Nilcilene que eu tive o prazer de conhecer da cidade de Alto Alegre. Queria também aqui agradecer a presença aqui do nosso comandante da Polícia Militar, Ricardo. Queria aqui agradecer aqui o nosso amigo pessoal, Gabriel Tenor, da cidade de Matões. Tá? E a todos os líderes políticos que se encontram aqui e fazem com que essa cidade possa enaltecer esse momento. E em especial, não posso deixar de esquecer quem tem me acompanhado diariamente Manhã, tarde e noite, em todos os eventos, a minha filha Amanda Gentil. Brandão, eu ia começar o discurso dizendo que eu tenho o prazer de tê-lo como um amigo. Mas um momento sublime que a gente tem na vida, eu resolvi mudar. Dizer exatamente que há dois meses atrás eu perdi o meu melhor amigo, que foi meu irmão. E hoje, Caxias, te recebe como um filho. E quem é filho da mesma mãe? No mínimo, é irmão. Eu tiro a palavra amigo e digo, agradecer ao meu irmão Brandão por estar aqui, nessa cidade, recebendo um maior título em que a cidade possa oferecer. Um título de cidadão honorário caxiense. Em que aqui, nesta Câmara, por 20 anos, nesta tribuna, eu estive presente em todas as decisões políticas que passou pelo município de Caxias. Coincidência ou não, mas como engenheiro que sou, eu gosto de ir para a ponta do lápis. 20 anos no ano que tem 365 dias dá exatamente 7.300 dias. Sete com três é dez. Prefeito de Caxias, eleito, foi o prefeito 10. Trazendo para Caxias sempre a numerologia. E agora, mais do que nunca, acompanhando de perto a sua vida pública a sua vida de pai de família, a sua vida como homem, nada mais justo, nada mais justo do que a câmara ratificar o que a população deseja. Da mesma forma que nós tivemos aqui sendo protagonista aqui no cidadão Caxiense para o governador atual Flávio Dino, eu digo que Caxias vai ser protagonista novamente. Caxias já tem essa, esse fato positivo de enaltecer as pessoas. Que com certeza amanhã irão governar o estado do Maranhão. E aqui, com o apoio dos nossos prefeitos que aqui estão, que entendem a real necessidade de seus municípios. Eu sempre digo que, dentro do município, os vereadores são os para-choques de um veículo. Eles entendem e estão em contato direto com a população. Mas para o governo do estado, quem sabe a real necessidade são os prefeitos. O sou como municipalista que sempre foi, e isso me chamou a atenção. Por entender, por entender que só existe uma boa governabilidade se puder sentar com os prefeitos. Para que, então, os prefeitos sentem com os seus vereadores e com a população como um todo. Para encontrar as soluções dos problemas oriundos do município. Nós temos a certeza que, nesse momento, Caxias faz um grande ato para enriquecer a sua figura como um todo. Dizia aqui que todos que aqui vêm que tomam da água de Caxias, com certeza voltam, porque se apaixonam pela cidade, pela receptividade, pelo calor humano que nós temos, pela hospitalidade que Caxias sempre pôde oferecer. E hoje não fica diferente nesse momento. Tive o prazer e tenho o prazer de estar ladeado de Vossa Excelência praticamente toda semana, dentro da sua casa, quando resolvi, inclusive com o apoio dos prefeitos que aqui estão, disputar uma eleição da FAMEN pensando que só se colhe aquilo que se planta. Naquele momento a gente plantou amizade com muitos gestores públicos municipal. E eu entendo que muitas vezes uma não vitória, uma derrota é um momento de crescimento. E eu cresci muito mais ainda, mas dizer ao nobre irmão Carlos Brandão que nada é possível no município quando não se tem grupo político. E o grupo é composto pela Câmara Municipal de vereadores e por todos aqueles agentes políticos que fazem a política social do dia a dia, além da política partidária. Que Vossa Excelência possa contar com a Cidade de Caxias como um berço de nascimento da futura governabilidade do Estado do Maranhão. E eu tenho certeza que aqui, aonde quer que eu ande, aonde quer que eu vá, eu levarei não somente a mensagem, mas levarei o respeito e o amor que nós temos pelo Estado do Maranhão e pela Cidade de Caxias. Disse numa reportagem, como eu dizia aqui nessa, nessa tribuna, que eu estava preparado não para ser um bom prefeito, mas para ser o melhor prefeito da história de Caxias. E nós provamos isso nas últimas eleições, como tivemos, quando tivemos quase 80% da votação, o prefeito mais votado de toda a história de Caxias. Tudo isso em consonância com a Câmara Municipal. Elegemos mais de 90% dos vereadores da nossa base. Isso comprova que o governo participativo, aliado com a população, quando há esse entendimento, a gente consegue passar através das suas palavras. Das nossas palavras, o que o coração dita. E é assim dessa forma que a gente vai continuar. Fazendo política com veracidade, olhando nos olhos. Porque eu disse: quem faz política tem que gostar de gente. E a gente aprendeu, com saudosos a gentil, o meu pai, a gostar de gente. É dessa forma que a gente recebe em Caxias. Pinto que Deus possa abençoar. E que, mais do que nunca, como um filho cidadão caxiense, nós possamos continuar exaltando. um... O nome de Caxias nos quatro cantos, mas que o senhor continue com esse, com essa vivência de que os prefeitos de que o municipalismo é necessário para ter uma boa governabilidade. Que Deus o abençoe e parabéns pelo grande título de Caxias. Bem, eu teria, governador, um discurso um pouco mais longo, mas a gente precisa seguir a agenda, seguir o protocolo da sua agenda. E o que eu posso dizer a todos os presentes e ao senhor, que o senhor tem uma força muito grande, não por ser irmão caxiense recebendo esse título, mas por saber que aqui estão presentes, os melhores vereadores do estado do Maranhão. Porque aqui estão presentes as pessoas com maior compromisso político dentro do leste maranhense. E são todos esses vereadores que estão aqui. Me desculpe os vereadores da nossa cidade, mas eu preciso dizer a verdade. Os vereadores de Caxias hoje, e que vão acompanhar o senhor através do nosso prefeito Fábio Gentil, o senhor pode ter certeza, que todos esses, na sua pré-campanha, na sua futura campanha ao governo do Estado, o senhor pode ter certeza que todo o empenho será feito assim como nós nos empenhamos para a nossa campanha. E você pode ter certeza que hoje nós não consideramos o senhor como vice, nem como apenas irmão Caxiense. Mas a gente considera o senhor como o governador do estado do Maranhão. Porque o senhor veio aqui mostrar o apoio que Flávio Dino. Tem dado à nossa cidade. Tanto é que está aí mais de 20 milhões em obras. E hoje, em nome do prefeito, em nome da população caxiense, em nome dos mais de 20 prefeitos que estão aqui, vice-prefeitos, vice em nome de vereadores que estão aqui, a gente está aqui agradecendo a sua presença. E você pode ter certeza que toda a região vai lutar. Assim como lutamos para o Flávio Dino ser reeleito, a gente vai lutar para dia primeiro, como disse Mara Sussão, a gente fazer parte da entrega da faixa de governador do Estado do Maranhão. Certo? Então, agradeço a todos, agradeço a presença de todos os, os secretários, a, pre, a presença das autoridades, em nome dos melhores vereadores do Estado do Maranhão, eu agradeço a sua presença aqui, em nome do nosso prefeito, que luta e que defende todo dia o nome de Carlos Brandão para a região, para ser o nosso governador. Então, para encerrar a sessão, eu peço a todos que fiquem de pé para escutar o hino nacional de Caxias, o hino de Caxias. Encerrar a sessão, eu queria convidar todas as autoridades, prefeitos, vice-prefeitos, vereadores, até ir ao auditório da prefeitura. Está encerrada a sessão.